A Corte Especial do Superior Tribunal de Justiça realiza hoje a sessão de abertura do segundo semestre forense. Alguns processos de grande interesse para a sociedade estarão na pauta de julgamentos do tribunal já nas primeiras semanas de agosto. Os ministros da corte devem decidir se recebem ou não as denúncias apresentadas pelo Ministério Público Federal contra governadores de 8 estados, prefeitos e conselheiros do Tribunal de Contas de Roraima e do Distrito Federal. Se as denúncias forem aceitas, o STJ vai poder indicar a aplicação de medidas cautelares penais e determinar, inclusive, o afastamento dos acusados. Além disso, o segundo semestre forense também marcará a primeira etapa do projeto de julgamento eletrônico do STJ, o que vai permitir que a seleção de recursos repetitivos e a suspensão dos processos semelhantes em todo o território nacional sejam feitas de maneira totalmente eletrônica.